Llega diciembre, el mes de los sentimientos de Adult Swim, especial Kiss Y'all, quinta y sexta, no hay set. I've been a vampire for 2 months. Probably, I reckon the best thing about being a vampire is flying. Like, I've always wanted to, I think everyone's always wanted to fly, and now I can do it. Hollywood. Some say the streets here are paved with gold. Others. Dezembro no iSet. No jantar em família deste mês. Are you out of your mind? O seu tio vai ficar bêbado? Seu cunhado vai discutir questões políticas. Haverá brigas. Gritos. E até guerra de comida. Ou seja, nós não estamos contando nada que vocês não saibam. Em dezembro, no iSet. Hoje à noite, Nick and Nora's Infinite Playlist. E depois, Cuentos de Terror com Alberto Laseca. Hoje à noite, continue com o iSet. Hoje à noite, Lost in Translation. E depois, Dallas Buyers Club. Hoje à noite, continue com o iSet.